inferno. É porque a água acabou, você comprou. Olha isso! Amiga, você foi pro Masterchef, né? Eu acho que é exótico. Nossa, amiga. É um macarrão diferente, entendeu? Não, bem gostoso. Você foi pro Masterchef, né? Amiga! É porque a água acabou, você comprou. Olha isso! É exótico. É um macarrão diferente. Tira a bola da minha mesa. Tá louca, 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 louca. Tem sincerote pra isso. Primeiro que você não devia estar nem fumando. Você tá muito abusada. Tira a bola da minha mesa. Tá louca, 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 louca. Tem sincerote pra isso. Primeiro que você não devia estar nem fumando. Que história é essa que você criticar o meu amigo? Que história é essa? Por ele querer ser um sereio? E se achar um sereio? Pode ser o que ele quiser na vida, minha filha. Ele é lindo, ele é maravilhoso, ele é um ator. Você é quem na fila do pão? Eu escolhi. Ninguém, ninguém. Você é uma homofóbica, maldita, filha da puta e baranga. Você vem trabalhando o ano inteiro pra mim. Você ia ganhar dinheiro suficiente pra comprar um trem desse. E você tá passando no seu canto. Ridícula! É importada essa sua vagabunda! Você tá muito abusada! Pega essa roda de tira agora da minha mesa! Tá louca, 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 louca! Tem sincerote pra isso! Primeiro que você não devia estar nem fumando! Você tá muito abusada! Pega essa roda de tira agora da minha mesa! Tá louca, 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 louca! Tem sincerote pra isso! Primeiro que você não devia estar nem fumando! Você tá muito abusada. Você tá muito abusada. Você tá muito abusada. Pega essa roda de tira agora da minha mesa.